glands back to me. Depois da FromSoftware ter estabelecido um novo género de RPG de ação, baseado na exploração e combates com elevado desafio, muitas são as produtoras que bebem dessa inspiração, traduzindo-as em novas experiências, mas a mesma base de conceito. A dificuldade elevada é uma das principais características do formato, e Mortal Shell é mais um candidato a clone Dark Souls a avaliar pela demo disponível. O jogo está em produção no estúdio indie Cold Symmetry, inaugurado em 2017 por 4 veteranos da indústria, estando atualmente cerca de 15 elementos apaixonados pelo formato a produzir esta experiência, que inicialmente era conhecido como Dungeon Heaven. A demonstração, que inicialmente era para ser uma beta fechada, acabou por ser tornada pública na versão PC, que podem aceder na Epic Store, e é sem dúvida uma carta de amor ao formato Souls, incluindo menus e atmosfera estranha e arrepiante. O sistema de combates é igualmente muito familiar, recorrendo a um ataque rápido e outro mais lento e forte, mas podem misturar e produzir combos, assim como rebolar e também correr. Talvez a grande diferença desta proposta para Dark Souls esteja na mecânica de defesa, ou seja, em vez do formato habitual de parry livre que gasta stamina, o jogo introduz dois sistemas distintos de defesa, o Resolve e o Harden. Ao ativar o sistema Harden, a personagem transforma-se numa estátua de pedra, protegendo-se de um golpe do inimigo, regressando logo de seguida ao estado normal, com um contragolpe se forem rápidos. O sistema tem um cooldown, representado por um símbolo no canto inferior esquerdo do ecrã, que necessita de alguns segundos para ser recarregado. A grande mais-valia deste sistema não é substituir o habitual parry, mas sim possibilitar a ativação no meio de uma animação durante um ataque. Quantas vezes não recebemos dano porque começamos um ataque e o inimigo a meio da animação consegue ser mais rápido e atingir-nos? Com os timings corretos, ativar o Harden possibilita safar-nos de ataques fortes, muitas vezes mortais. Além disso, quando sofrem um golpe final, caso tenham a barra cheia desta habilidade, em vez de morrerem, o vosso corpo é projetado da carcaça, que fica inerte, e caso a recuperem rapidamente, podem voltar ao combate com toda a energia restabelecida. Portanto, há aqui um grande potencial tático para explorar em torno desta mecânica. Já em relação ao Resolve, logo no início da aventura irão ter acesso a um item mágico chamado Tarnished Seal. Este sim permite fazer parry aos inimigos dentro do timing de ataque correto, mas para usar esta habilidade necessitam de a carregar numa barra durante o combate, que é dividida em diversas partes, que é o número de vezes que podem usar o parry, abrindo assim a oportunidade para repostar os ataques adversários. O interessante é que cada vez que conseguem bloquear um ataque dos inimigos, parte da barra de saúde da personagem é recuperada. Como aqui não existem os habituais frascos de energias como em Souls, esta mecânica é muito bem-vinda. Já o título do jogo, Mortal Shells, significa também que o corpo não passa de uma mera carcaça, e isso leva a outra mecânica interessante. Em vez de caracterizarem uma personagem e escolherem uma classe, os jogadores assumem um ser estranho, diria mesmo alienígena, que pode utilizar diferentes corpos ao longo da aventura. Terão claro que este descobrir, e na demo começámos com um cavaleiro, mas depois encontramos uma espécie de um rogue com mais estamina para gastar e golpes mais rápidos, embora faça menos dano nos ataques, e podem trocar quando quiserem de corpo, neste caso estão deitados numa cripta subterrânea. Cada shell tem uma história de fundo, sendo o cavaleiro chamado Eros, enquanto que o rogue chama-se Tiel. Existem também alguns itens consumíveis, os Éfices, que permitem trocar rapidamente entre as shells. Sendo um clone de Souls, se morrerem necessitam de encontrar o vosso corpo, não só para recuperar o equivalente a Souls, aqui designado por Nectar, mas também os itens do inventário. O sistema das Bonfires foi trocado por uma personagem que nos permite investir os pontos de Nectar amelhados nos combates em habilidades para fazer o level up a cada shell desbloqueada. Um aspecto que também deu para perceber da demo é que quantas mais vezes usarem um objeto, seja uma poção ou mesmo um instrumento musical, vão ganhando mais afinidade com os mesmos, tornando-se mais eficazes. Mesmo muitos dos itens comestíveis, não sabemos quais são os seus efeitos até ingerirem um pela primeira vez. geral, o jogo parece ter uma curva de aprendizagem longa, ainda que bastante familiar ao género. Os combates são intensos, os inimigos têm uma grande variedade de golpes e são todos bastante rápidos e impiedosos. Aqui terão de dominar os ataques rápidos e fortes, rebolar e, claro, usar com timing os dois sistemas de parry. E, claro, acredito que certos tipos de inimigos, ou mesmo bosses, requerem a utilização correta dos diferentes tipos de shells. Por fim, destaque para o ambiente de cortar à faca, igualmente inspirado em Dark Souls, tanto no nível gráfico da primeira área dos pântanos, como a componente sonora bastante sinistra. E até os personagens com que nos cruzamos, incluindo os mercadores, são estupidamente bizarros. Se tudo correr como planeado, Mortal Shell será lançado no final do ano no PC, exclusivo na Epic Store, na PlayStation 4 e Xbox One, provavelmente a pescar o olho também às consolas da próxima geração. Mas para já, podem testar a demo disponível na Epic Store.